Fala galera do YouTube, voltando com mais um Jogos Grátis aqui na Steam, canal dos Jogos Gameplay. Então pessoal, tem um jogo de FPS aqui, deixa eu colocar pra rolando aqui enquanto eu vou falando. Eu já avancei aqui um pouquinho aqui, não sei por quanto tempo o jogo vai estar grátis, se vai ser permanente, vai cair na sua biblioteca permanente. E não tá dizendo nada disso, entendeu? Mas ele tá grátis aí pra baixar aí. E eu não sei por quanto tempo vai ficar grátis aí, quanto tempo você vai ficar com o jogo e se é permanente, que não tá dizendo nada, entendeu? Você tá mostrando que é grátis, entendeu? Dá pra você jogar. Então, o jogo é online, tem multiplayer, tem uma ranking de coisa, ele é quase igual o H1Z1, se não me engano. Quase igual. Mas só que ele é mais realista, entendeu? E vamos deixar rolar um pouquinho aí pra vocês verem como é que é o jogo. Vocês têm um pouco de noção. E não custa nada baixar e jogar, né? Se não ficar permanente por muito tempo. Pelo menos você já fez um teste aí, se vai. Se você valia, se vale a pena ou não comprar o jogo também, né? Tá, vamos deixar rolar um PVPzinho aqui, ó. Já tá rolando um PVP aqui. Vamos ver quem vai morrer. Se o cara deu a volta no galpão ou é outro? Caramba, isso aí da hora de colocar barreira, ó. Sabia não. Eu tava mexendo aqui na Steam aqui e achei o jogo grátis aqui. Mas só que eu já pesquisei de um ali e não tá mostrando o quanto tempo que vai ser grátis. Então, já vou pegar minha versão aqui igual. Mostrando pra vocês como pegar a versão aqui, né? Gratuita. Tá com um monte de barreira, pulou e desceu. É bom que nem aquele jogo merda que você toma um tiro só e já morre, né? Aí você toma vários tiros ali, ó, você sobrevive. Não é aquele jogo abuso, né? Olha lá, ó. Aí fica melhor, né? Pra jogar um PVP, né? Fica mais dinarina, né? Então, pessoal, vou pegar minha versão grátis aqui, ó, mostrar pra vocês, ó, pra jogar agora. Mas eu não sei por quanto tempo. Tem bastante gente querendo ele, ó. Ele é online, multiplayer, tem tudo. Configuração dele: 6 GB, 1.5, 64 bits. É, vai ter que ter um pack de vídeo pelo menos a 700, né? 800. É. Não sei muito não. Hoje em dia o computador, né? O computador tem tudo isso hoje em dia. Ninguém tem mais computador antigo hoje em dia. Lógico que não, né? Então, vamos ficar aqui jogar. Deixa eu ver. Deixa eu calma aí. Qual HD que eu vou colocar? Vou colocar jogos Steam. Esse daqui mesmo. Vou pegar minha versão aqui grátis aqui, né? Ah, foi rapidão. Vou ver quantos GB é. Tá aqui, tá mostrando que é 7 GB. Rapidinho baixa, em coisa de meia hora que já baixou já. Então pessoal, não sei se vai ficar permanente, mas deixa o joinha, deixa o comentário, compartilha aí os vídeos para seus amigos aí, para sempre estar recebendo jogos grátis aí nas mensagens deles aí, entendeu? Sempre estar atento, pegando jogos grátis também. Deixa o comentário, ativa o sininho. Falou, é nóis.